E fala galera, beleza? Pedro, hoje mais um vídeo aqui pro canal. E hoje um unboxing da BioCube, caixa bem grande aqui, mas vou entender porquê. Eu tava muito esperando por esse unboxing, finalmente eu voltei a gravar vídeos aqui pro canal. Ou seja, vamos voltar, né? Desde o ano passado que eu não gravo. Então eu vou abrir o cubo rapidinho e já volto com vocês. Voltamos e vocês já perceberam a diferença. É o tapete da BioCube novo que chegou, por isso que a caixa era grande, porque vinha enrolado. Então, muito bonito esse tapete, tava querendo trocar um pouco, porque o meu tava já desgastando, ó, saindo aqui, tava querendo comprar pegar um novo. Esse é bem bonito, é cinza. Tem o negócio da caveira, aqui o cubo, aqui do lado tem o BioCube, ó, o símbolo do cubo. É muito bonito, é mais grossinho, ó, do que o outro. Então, gostei bastante, é bem macio. E também que eu queria um tapete menorzinho, porque aquele no tapete meu mouse não funciona direito, então, mas o importante não é o tapete, assim o cubo. Aqui veio a bagzinha, a verde básica, normal. Veio a cartinha da BioCube, que sempre vem nos cubos. No seu cubo utilizamos Evolution BioCube nas tracks, Atomic na parte inferior das peças e o Jack-o'-lantern entre as peças, tornando assim o cubo mais suave, leve, com um aroma incrível de especiarias de Halloween. Ou seja, eles usaram o Evolution nas tracks, que se você não sabe, as tracks são isso, eu já expliquei, eu acho, mas as tracks são isso daqui. Aí eles passaram no cubo. Mas vamos parar de enrolação e vamos abrir logo, porque eu tô muito animado. E a caixa é gigante. Olha o tamanho disso. Ah, plástico bolhando. Mas olha o tamanho dessa caixa. Enorme. Se eu comparar com a do Valk, ó. A do Valk é tipo minúscula perto dessa. Olha que estranho. Mas, enfim. Agora vamos pro cubo. Como é que é aqui? Ó, tem esse. Mano, a caixa é muito grande. Eu tava olhando uns reviews e não parecia tão grande assim, mas olha o tamanho comparado com a minha mão. Olha isso. O bagulho é gigante. Ai, que lindo. E aqui dá o cubo na caixinha. Bem legal essa caixinha, vem com esses negocinhos aqui. É a mesma caixinha do Valk, só que com uma textura fosca e branca. Ó. Essa do Valk e essa do Tornado. Bem bonito. A caixita de acessórios, que é também grandinha. Perto da Moyu parece um container. Olha que absurdo. Eita. Gente. Opa. Aqui, ó. Olha, vem a bagzinha que todo mundo tá falando e eu não sabia como... Mas é um material muito diferente, é gostoso o material. Tipo sei lá como explicar, mas é tipo muito diferente. Porque, por exemplo, ó, deixa eu pegar a bagzinha que veio da BioCube. Eu acho que, tirando a da BioCube, essas são as melhores que eu já vi, porque a da BioCube tem um material muito bom, é grandinha, tem esse negócio aqui, e ela tem um material de, sei lá, não sei como explicar, vocês precisam comprar pra vocês saberem. E dentro é a mesma coisa, mais ou menos. Mas é muito bonita. Ó, o logo dos X-Men. A chavita, que se você viu o unboxing do Vincenzo ele não entendeu, que abre aqui embaixo e vem com esses bagulhetes. Aqui, ó, esse é pra ajustar a tensão das molas e dos parafusos. Que o imã tá pegando na chavinha de novo. E esse é pra ajustar os ímãs. Vou mostrar pra vocês. Isso daqui é o que já veio, que é uma Philipsinha, eu acho, ou não? Acho que não. Não sei que vizinha é essa, mas eu já tenho uma que veio no Bell V2 e eu ficava em dúvida porque pra que servia aquela lá do essa de duas. Oh, meu Deus. É também difícil aqui de fechar. Sim. Manual, nossa, manual grossinho, ó. Tem bastante coisa nesse manual. Vem o paninho, que é o mesmo do Valk, eu acho mais branco. Vem com um negocinho aqui. Vem com esses... um manualzinho de ajustes, bem legal. Depois eu vejo. Esse cartãozinho aqui, dos X-Men. Muito legal. Mas o que me interessa de verdade é o cubo. Eu tava querendo trocar de 3x3, o meu main... eu vou ter treinar bastante esse ano, porque vai voltar os campeonatos, então
queria treinar mais, então eu tava usando o Valk. E depois dei uma treinada e gostei bastante voltei a gostar do RCS3 M2020. Só que eu queria testar alguma coisa nova e eu vi algum cubo mais recente, né? E eu vi esse daqui, esse Tornado, que eu vi muitos reviews bons. Eu tava em dúvida entre esse e o WRM21 Maglev, só que eu queria deixar o negócio do Maglev pra depois. Eu queria um cubo mais assim, que eu achei esse daqui mais interessante. Mas, não sei, vai que eu... Ó, a técnica pra abrir, ó, é ver onde tem esse tiquezinho pequeno, que tem esses grandes que ela trava. Então você aperta no tiquezinho pequeno e abre. Vem o negocinho da BioCube, vem por dentro do negócio. Então vamos abrir. Então, acho que é super legal de abrir. Ó, você já sente o cheiro na hora. E aqui o negocinho da BioCube, vou colocar em algum ponto. Ah, olha, veio com o adesivo da X-Men. Parece muito um gun. Deixa eu pegar o meu gun aqui. Se eu olhar de longe, você até dá uma confundida, mas quando você vê, o gun tem esse design das esquinas é um pouco mais pontudinho, mas aqui é um pouco mais redondo. Mas comprando as cores, laranja, bem parecido, verde. Na câmera não parece tão diferente, mas tem alguma coisinha que diferencia. O vermelho é igual, azul igual, branco e amarelo. E incrivelmente ele não tá tão melado de fora. Por exemplo, o meu último BioCube, que eu acho que foi o... tem o WRM e tudo, o 4x4 WRM, e vem melado por fora, e esse não tá tão melado assim. Você sente o lubrificante, você sente o cheirinho, bem gostoso, o cheirinho de canela. Então vamos pro giro. É muito silencioso e é muito bom. Em cima aqui tá. Tá bem no meio. Acho que eu vou botar no forte, porque o barulho dele é um barulho que parece que tá seco, mas ele não tá seco, ele tá bem lubrificado. O fundo dele é preto, que eu acho muito bonito. Ele é muito silencioso, isso é incrível. Ele é bonzinho pro H. Ele ainda tá... Ah, quando você gira ele fica um pouco mais melado, mas mesmo assim tá bom. Tá muito bom, eu acho que ele é praticamente um main, sim, sem nem duvidar. Ó, agora eu vou explicar um pouco, ó. Vamos tirar a capzinha aqui pra ver como é que é. Eu vi que essa capzinha tem um sistema diferente de tirar, sei lá. Uma coisinha toda tecnológica essa cap. Peraí que eu vou sofrer pra tirar. Ah, foi. Ó. Não dá pra tirar o parafuso. E aí, eu não sei se dá pra ver pra câmera, ó. Foca. Ah, não dá pra ver direito. Mas ele veio no 1. O que tá bom, mas não sei se eu vou deixar no 1. Deixa eu ver o corte aqui na dele. Nossa, é muito bom. Comparado com o do Valk, esse daqui é... Ó, tava mais ou menos aqui, um pouquinho mais pro lado, corta o reverso. Mas ó, aqui ó, corta tranquilo. Não é que nem o Valk, você tem que fazer muita força, ó. Deixa eu pegar meu Valk. Ó, esse daqui é o Valk. E ó, nessa extensão você tem que fazer um pouquinho de força, ó. Esse aqui vai direto. E aí, vamos explicar a funcionalidade do negócio, ó. Para ajustar os parafusos e molas, deixa eu tirar para ajustar os parafusos e molas, você usa essa chavinha aqui, ó, que tem, parece um chifrezinho aqui. Tá vendo que tem esses dois buraquinhos? Você coloca bem nos buraquinhos, encaixa certinho. Se você girar, você tem que apertar para baixo e girar, pera. Se você girar pro sentido horário, ele vai ajustar o de dentro, se eu não me engano. Então vai ajustar. Ó, se você girar. O negócio é dificinho de girar. Ah, porque também não tá. Tem que pôr aqui na chavinha, né? Fica mais fácil. Mas ó, tem que pôr aqui
Ah, agora sim. E se você gira, ele no sentido horário, que é assim, pelo visto ele ajusta os de dentro. Se você gira no sentido anti-horário, ele ajusta os de fora. Se eu não me engano. Eu vou ver mais vídeos sobre isso, mas acho que era isso. Ele, ó, você vê que não tá mudando aqui. Ó, não tô passando. Ó, pra você ficar bem perto, ó. Se eu girar pro lado anti-horário, você vê que ele mudou o de dentro. Mas se eu girar do lado anti-horário, ele não mudou o de dentro. Interessante. Aqui, ó, tá no 5. Aqui continua no 5. Ah, tá. E aqui tá no 1. Entendi. Mas eu vou ver mais coisas sobre isso, mas é praticamente isso. Eu vou deixar no 1, que é o que vem. Então todos estão assim, provavelmente. Como é que bota isso de novo? Ah, ó, tem toda uma complexidade. Ah, tá. Ó, esse que tem esses negocinhos que você coloca na diagonal. Isso. E os ímãs? Vamos lá. Você se ajusta com esta chavinha aqui, ó. Agora vamos trocar. Essa chavinha aqui, ó. Que aí, ó, você tá vendo que os ímãs tem esse risquinho aqui, que encaixa certinho no... Essa chave encaixa certinho e muda. E aí, ó, não sei se dá pra ver na câmera, mas tem um sinalzinho de mais pra cá, ó. Um sinalzinho de mais e um sinalzinho de menos. Aí você vai aqui e gira. Eu vou colocar todos no máximo aqui e já volto. Pronto, ó, terminei de ajustar. Ela já percebe uma mudança automática no dentro, pessoal. No exato momento você já sente uma mudança. Opa. Muito bom. Gostei bastante desse cubo. E ó, e aí ó, eu coloquei todos no forte, no mais forte que tem. Aqui. E cada cubo tem seu sistema de imã. Eu não tinha um cubo com um sistema de imã tirando o Valk. Por exemplo, o Valk você troca as caps, o que não é uma coisa tão simples. O Gun X, você tinha uns negocinhos assim que você enfiava e tirava um outro. Então, tipo, você colocava aqui e tirava um imã rápido, sabe? Era bom. O XS, você ajustava com um dedo a distância, só que de lado pro outro. E vai indo, sabe? Tem todos os sistemas, tanto de ajuste pros ímãs, tanto de ajuste pras molas e parafusos. E o que eu achei legal desse cubo, ó, é que tanto o das molas quanto os de parafuso tem um número exato. Ou seja, você não precisa se preocupar com o número que fica, entendeu? Então, por exemplo, vamos supor, porque os outros cubos, por exemplo, o Valk, você ajustava as molas, que você tem que tirar as molas e colocar outra, que vem 3 tipos de mola. E o parafuso você tem que ajustar na sua ordem, então você tem que ir regulando até você achar que tá bom e fazer isso tudo em todos. Então você tem que ficar memorizando. Nesse daqui, você tem que, tipo, ter uma noção de qual número que você escolheu. Por exemplo, eu escolhi o 3. Então, você gira todos no 3, fácil. Eu escolhi, tipo, 3 de mola e 2 de parafuso. E aí, então, coloca esse negócio aqui. Não faço a mínima ideia. Mas aqui, aqui. Então, você... É um jeito... Cadê a cap? Aqui. Então, é um jeito que você consegue ajustar de maneira igual para todos. Mas, enfim, esse cubo é muito bom. Eu tenho certeza que ele tem potencial para ser meu main. É só colocar nos ajustes que eu me familiarizar... Opa! Que eu me familiarizar melhor. Mas eu acho que ele é o meu main, sim. E eu gravo um vídeo de review depois. Então, eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Aqui o tapetinho novo, ó, bem bonito. Parece... Opa, tem um embaralhamento aqui. Muito bom o cubo. Valeu aí, Thiago, pela atenção, tudo. Ele
Eu reservei esse cubo por um tempo pra poder testar, né? Porque precisa reservar, que às vezes você não tem dinheiro na hora e precisa esperar cair mesada, essas coisas. Então é isso. Então valeu, Thiago. Eu vou gravar um vídeo de review depois desse cubo. Um vídeo de som e tudo. Acho que o review eu vou fazer o review e colocar uma solve dele. Beleza? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. E espero voltar a gravar vídeos mais recentes, mas eu falo isso toda vez que eu volto a gravar vídeos e esqueço. Então não esperem muita coisa de mim. Mas então é isso. Falou e tchau.